1 Crônicas capítulo 1. Adão, 7, Enos. Cainã, Maalalel, Jered. Enoque, Matusalém, Lameque. Noé, Sem, Cão e Jafé. Os filhos de Jafé foram Gomer, Magog, Madai, Javã, Tubal, Meseque e Tiras. E os filhos de Gomer, Askenaz, Rifate, Togarma. E os filhos de Javã, Elisá, Tarsis, Quitim e Dodanim. Os filhos de Cão, Cuxi, Misraim, Put e Canaã. E os filhos de Cuxi eram Sebá, Avilá, Sabitá, Raamá e Sabtecá. Os filhos de Raamá, Sebá e Dedã. E Cuxi gerou a Nimrod, que começou a ser poderoso na terra. E Misraim gerou a Ludim e a Anamim e a Leabim e a Naphtuim. E a Patruzim e a Casluim, dos quais procedem os filisteus, e a Caftorim. E Canaã gerou a Sidom seu primogênito, e a Et. E aos Jebuseus e aos Amorreus e aos Girgazeus. E aos Eveus e aos Arqueus e aos Sineus. E aos Arvadeus e aos Emareus e aos Amateus. E foram os filhos de Sem, Elão, Assur, Arfaxade, Lude, Arã, Uz, Jéter e Meseque. E Arfaxade gerou a Selá e Selá gerou a Éber. E a Éber nasceram 2 filhos, o nome de um foi Peleg, porquanto nos seus dias se repartiu a terra, e o nome de seu irmão era Joctã. E Joctã gerou a Almodá, a Selefe, a Azarmavé, e a Gerá. E a Adorão, a Uzal, e a Dicla. E a Obal, a Abimael, a Sebá. E a Ofir, a Avilá, e a Jobabe, todos estes foram filhos de Joctã. Sem, Arfaxade, Selá. Éber, Peleg, Reu. Serug, Naor, Terá. Abrão, que é Abraão. Os filhos de Abraão foram Isaque e Ismael. Estas são as suas gerações. O primogênito de Ismael foi Nebaiote, e, depois, Quedar, Adeel, Mibsão. Misma, Dumá, Massá, Haddad, Tema. Getur, Nafis e Quedemá, estes foram os filhos de Ismael. Quanto aos filhos de Quetura, concubina de Abraão, esta deu à luz a Zinrã, a Jocsã, a Medã, a Midian, a Gisbaque e a Suá, e os filhos de Jocsã foram Seba e Dedã. E os filhos de Midian, Efá, Éfer, Enoque, Abida e Elda, todos estes foram filhos de Quetura. Abraão, pois, gerou a Isaque, e foram os filhos de Isaque, Esaú e Israel. Os filhos de Esaú, Elifaz, Reuel, Jeús, Jalão e Coré. Os filhos de Elifaz, Temã, Omar, Zefi, Gaetã, Kenaz, Timna e Amaleque. Os filhos de Reuel, Naate, Zerá, Samá e Mizá. E os filhos de Seir, Lotã, Sobal, Zibeão, Aná, Dizon, Ezer e Dizã. E os filhos de Lotã, Hor e Omã, e a irmã de Lotã foi Timna. Os filhos de Sobal eram Alvã, Manaate, Ebal, Sefi e Onã, e os filhos de Zibeão eram Aiá e Aná. O filho de Aná foi Dizon, e os filhos de Dizon foram Arrão, Isbã, Itrã e Querã. Os filhos de Ezer eram Bilã, Zaavã e Jacã, os filhos de Dizã eram Uz e Arã. E estes são os reis que reinaram na terra de Edom, antes que reinasse rei sobre os filhos de Israel, Bela, filho de Beor, e era o nome da sua cidade de Nabá. E morreu Bela, e reinou em seu lugar Jobabe, filho de Zerá, de Bozra. E morreu Jobabe, e reinou em seu lugar Uzão, da terra dos Temanitas. E morreu Uzão, e reinou em seu lugar Haddad, filho de Bedade, este feriu os midianitas no campo de Moabe, e era o nome da sua cidade Avite. E morreu Haddad, e reinou em seu lugar Samlá, de Masreca. E morreu Samlá, e reinou em seu lugar Saul, de Reobote, junto ao rio. E morreu Saul, e reinou em seu lugar Baal-Anã, filho de Acbo. E, morrendo Baal-Anã, Haddad reinou em seu lugar, e era o nome da sua cidade Pai, e o nome de sua mulher era Metabel, filha de Matrede, filha de Misaabe. E, morrendo Haddad, foram príncipes em Edom o príncipe Timna, o príncipe Alva, o príncipe Getete, o príncipe Olibama, o príncipe Elá, o príncipe Pinom, o príncipe Kenaz, o príncipe Temã,
o príncipe Mibzar, o príncipe Magdiel, o príncipe Irã, estes foram os príncipes de Edom. 1 Crônicas capítulo 2. Estes são os filhos de Israel: Ruben, Simeão, Levi, Judá, Issacar e Zebulon. Dan, José e Benjamim, Naftali, Gade e Asser. Os filhos de Judá foram Er e Onã, e Selá, estes três lhe nasceram da filha de Suá, a cananeia, e Er, o primogênito de Judá, foi mau aos olhos do Senhor, pelo que o matou. Porém Tamar, sua nora, lhe deu à luz Pérez e Zerá. Todos os filhos de Judá foram 5. Os filhos de Pérez foram Esrom e Amu. E os filhos de Zerá, Zinri, e Etã, e Emã, e Calcol, e Dara, 5 ao todo. E os filhos de Carmi foram Acar, o perturbador de Israel, que pecou no Anátema. E o filho de Etã foi Azarias. E os filhos de Esrom, que lhe nasceram, foram Jerameel, Irrão, e Quelubai. Irrão gerou Aminadab, e Aminadab gerou a Naasson, príncipe dos filhos de Judá. E Naasson gerou a Salma, e Salma gerou a Boaz. E Boaz gerou a Obed, e Obed gerou a Jessé. E Jessé gerou a Eliabe, seu primogênito, e Abinadab, o segundo, e Simeia, o terceiro. Natanael, o quarto, Radai, o quinto. Ozem, o sexto, Davi, o sétimo. E foram suas irmãs Zeruia e Abigail, e foram os filhos de Zeruia, Abisai e Joabe, e Azael, 3. E Abigail deu à luz a Amassa e o pai de Amasa foi Jeter, o ismaelita. E Calebe, filho de Esrom, gerou filhos de Azuba, sua mulher, e de Jeriote, e os filhos desta foram estes, Gezer, Sobabe, e Ardom. E morreu Azuba, e Calebe tomou para si a Efrate, da qual lhe nasceu Hur. E Hur gerou a Uri, e Uri gerou a Bezaleel. Então Esrom coabitou com a filha de Maquir, pai de Gileade, e, sendo ele de 60 anos, a tomou, e ela deu à luz a Segube. E Segube gerou a Jair, e este tinha 23 cidades na terra de Gileade. E Jesur e Arã tomaram deles as aldeias de Jair. E Kenate, e seus lugares, 60 cidades, todos estes foram filhos de Maquir, pai de Gileade. E, depois da morte de Esrom, em Calebe de Efrata, Abia, mulher de Esrom, deu à luz a Azur, pai de Tecoa. E os filhos de Jerameel, primogênito de Esrom, foram Rão, o primogênito, Buna, Orem, Ozem e Aías. Teve também Jerameel ainda outra mulher cujo nome era Tara, esta foi a mãe de Onã. E foram os filhos de Rão, primogênito de Jerameel, Maás, Jamim, e Equer. E foram os filhos de Onã, Samai e Jada, e os filhos de Samai, Nadab e Abizur. E o nome da mulher de Abizur era Abiaiú, que lhe deu à luz Abã e Molide. E foram os filhos de Nadab, Seled e Apaim, e Seled morreu sem filhos. E o filho de Apaim foi Issi, e o filho de Issi, Sezã. E o filho de Sezã, Alai. E os filhos de Jada, irmão de Samai, foram Jeter e Jonatas, e Jeter morreu sem filhos. E os filhos de Jonatas foram Pelete e Zaza, estes foram os filhos de Jerameel. E Sezã não teve filhos, mas filhas, e tinha Sezã um servo egípcio, cujo nome era Jará. Deu, pois, Sezã sua filha por mulher a Jará, seu servo, e lhe deu à luz a Atai. E Atai gerou a Natã, e Natã gerou a Zabade. E Zabade gerou a Eflau, e Eflau gerou a Obed. E Obed gerou a Jeú, gerou a Azarias. E Azarias gerou a Eleis, e Eleis gerou a Eleazar. E Eleazar gerou a Sismai, e Sismai gerou a Salum. E Salum gerou a Jecamias, e Jecamias gerou a Elisama. E foram os filhos de Calebe, irmão de Jerameel, Messa, seu primogênito e os filhos de Maressa, pai de Hebrom. E foram os filhos de Hebrom Coré, Tápua, Requem e Sema. E Sema gerou a Raão, pai de Jorquião, e Requem gerou a Samai. E foi o filho de Samai, Maom, e Maom foi pai de Bet-Zur. E Efá, a concubina de Calebe, deu à luz a Arã, a Mosa, e a Gazês, e Arã gerou a Cazês. E foram filhos de Jadai, Regem, Jotão,
Gesam, Pelete, Efá e Saaf. De Maaca, concubina, Caleb gerou a Seber e a Tiraná. E a mulher de Saaf, pai de Madmana, deu à luz a Seva, pai de Macbena e pai de Gibeá, e foi a filha de Caleb, Aquisa. Estes foram os filhos de Caleb, filho de Hur, o primogênito de Efrata, Sobal, pai de Kiriate Jearim. E Salma, pai dos Belemitas, Aref, pai de Bet-Gader. E foram os filhos de Sobal, pai de Kiriate Jearim, Aroé e metade dos Menuítas. E as famílias de Kiriate Jearim foram os Gitreus, e os Puteus, e os Sumateus, e os Misraeus, destes saíram os Zorateus, e os Estauleus. Os filhos de Salma foram Belém e os Netofatitas, Atarote, Bet-Joabe, e metade dos Manatitas, e os Zoritas. E as famílias dos escribas que habitavam em Jabes foram os Tiratitas, os Simeatitas e os Sucatitas, estes são os quineus, que vieram de Amate, pai da casa de Recabe. 1 Crônicas capítulo 3. E estes foram os filhos de Davi, que lhe nasceram em Hebrom: o primogênito, Amnon, de Ainoã, a Jezreelita; o segundo Daniel, de Abigail, a Carmelita; o terceiro, Absalão, filho de Maaca, filha de Talmai, rei de Gesur; o quarto, Adonias, filho de Agite; o quinto, Cefatias, de Abital; o sexto, Itreão, de Eglá, sua mulher. 6 filhos lhe nasceram em Hebrom, porque ali reinou 7 anos e 6 meses, e 33 anos reinou em Jerusalém. E estes lhe nasceram em Jerusalém: Simeia, e Sobabe, e Natã, e Salomão; estes 4 lhe nasceram de Bate-sua, filha de Amiel. Nasceram-lhe mais Ibar, Elisama, Elifelete, Nogá, Nefeg, Jafia. Todos estes foram filhos de Davi, afora os filhos das concubinas e Tamar, irmã deles. E o filho de Salomão foi Roboão, de quem foi filho Abias, de quem foi filho Asa, de quem foi filho Jeosafá. Elisama, Eliada, e Elifelete, 9. Todos estes foram filhos de Davi, afora os filhos das concubinas e Tamar, irmã deles. E o filho de Salomão foi Roboão, de quem foi filho Abias, de quem foi filho Asa, de quem foi filho Jeosafá. De quem foi filho Jorão, de quem foi filho Acasias, de quem foi filho Joás. De quem foi filho Amazias, de quem foi filho Azarias, de quem foi filho Jotão. De quem foi filho Acais, de quem foi filho Ezequias, de quem foi filho Manassés. De quem foi filho Amon, de quem foi filho Josias. E os filhos de Josias foram: o primogênito, Joanã; o segundo, Jeoiaquim; o terceiro, Zedequias; o quarto, Salum. E os filhos de Jeoiaquim: Jecônias, seu filho, e Zedequias, seu filho. E os filhos de Jecônias: Assir, e seu filho Sealtiel. Os filhos deste foram: Malquirão, Pedaías, Senazar, Jecamias, Osama, e Nedabias. E os filhos de Pedaías: Zorobabel e Simei; e os filhos de Zorobabel: Mesulão, Ananias, e Selomite, sua irmã. E Azubá, Oel, Berequias, Azadias, Juzabe e Ezede, 5. E os filhos de Ananias: Pelatias e Jesaías; os filhos de Refaías, os filhos de Arnã, os filhos de Obadias, e os filhos de Secanias. E o filho de Secanias foi Semaías; e os filhos de Semaías: Atus, e Geal, e Bariá, e Nearias, e Safate, 6. E os filhos de Nearias: Elioenai, e Ezequias, e Azricão, 3. E os filhos de Elioenai: Odavias, Eliasibe, Pelaías, Acube, Joanã, Delaías, e Anani, 7.